Olá, Benáticos, eu me chamo Ebed Jesus Ferreira. Hoje estou aqui com o brinquedo do Omnitrix AI, Inteligência Artificial. Lembrando que é um brinquedo inspirado em outro Omnitrix da série clássica. Estamos aqui com ele na embalagem do Monstros Galácticos. Lembrando que ele foi lançado também na embalagem normal. E eu vou abrir o brinquedo para podermos conhecer. Aqui é o manual de instruções. Bom, aqui mostra o local onde pode se trocar baterias. Aqui mostra como prender no pulso. Aqui mostra que você abre a tampa, liga o brinquedo, gira, que ele exibe luzes, que tem efeitos sonoros e pode fechar a tampinha. Aqui atrás vem alguns termos de garantia. Bom, vou mostrar para vocês. Aqui o botão de ligar e desligar. Ele tem aqui a cordinha porque não foi ainda. Vou fechar aqui a tampa para vocês verem. Vou abrir a tampa. Vou retirar aqui. Opa, fez um som. Ele acendeu a luz. Eu vou mostrar aqui para vocês. Está com a silhueta do Gravatac. Acho que vocês não conseguem ver. Vou girar. Bala de canhão. Gravatac novamente. Macaco aranha. Shock Squat, Enormossauro, Feedback, Quatro Braços, Blocks, Crash Hopper, Ameaça Aquática, Bala de Canhão de novo. Ele é bem duro de girar. E quando liga a luz, você não consegue visualizar a imagem tão bem.
Eu apertei e ele simplesmente fez uma zona de transformação. Está no grava-ataque, eu vou mudar agora pro macaco-aranha. Ele não faz nada além desse sonzinho. Quando você aperta o som de transformação. Bom, eu vou colocar ele no braço. Quero ver como é que ele vai ficar. Eu só prendi o primeiro e o último. E depois passei essa tirinha. Agora eu vou abrir novamente. Vou girar. Oxe, desliguei. Eita. A tampa ela solta. Deveria falar a voz do alienígena, ficaria mais interessante. Bom, galera, é isso aí. Se você gostou do vídeo de hoje, deixe seu joinha. Se você não gostou, espero poder agradar na próxima. Visitem o site Ben 10 Extranet e até o próximo vídeo.